Logo pela manhã já era grande a movimentação no Centro de Eventos Armando Trindade Fonseca. Isso porque o Conselho Comunitário de Segurança de Paranavaí está realizando mais uma edição do seu bazar. Aqui, produtos como bolsas, perfumes e até celulares são vendidos com preços super acessíveis. A dona Irene não perdeu tempo e chegou aqui por volta das 4 horas da manhã para aproveitar. Irene, fala pra gente qual o horário que a senhora chegou aqui. Eu cheguei aqui, era 20 para as 4. E nem o frio atrapalhou, né? Oh, que é isso? O frio não atrapalha essas coisas, não. É importante, né, participar e também aproveitar e comprar produtos com precinho mais lá embaixo, né? Isso, é muito importante que vocês venham para prestigiar, porque é muito bom. O que a senhora pretende comprar hoje aí? Ah, tudo, né? Perfume, uma Alexia, o que mais? O que tiver, não sei. Esta é a terceira edição do Bazar do Conselho Comunitário de Segurança da cidade de Paranavaí. Por aqui, muitas pessoas puderam passar, comprar e aproveitar os produtos com preço bem abaixo do estipulado pelo mercado. Os produtos variam, vão desde cosméticos até utensílios eletroeletrônicos. De acordo com o diretor e presidente do Conselho Comunitário de Segurança da cidade de Paranavaí, toda a renda arrecadada neste evento será revertida para a instituição. Olha, o bazar ele é um evento maravilhoso, porque essa arrecadação que nós temos é justamente para passar para a segurança pública da cidade. Então nós auxiliamos toda a segurança pública, Polícia Civil, Militar, DEPEN, né, que é o presídio, bombeiros, IML, certo? SENSE, que é o antigo FEBEM, entre outros que tem aí. Certo? Então isso aí é uma arrecadação para recursos para poder ajudar essas entidades. Segundo o presidente, a instituição é formada por voluntários e depende de eventos como este para realizar os seus trabalhos. Temos vários voluntários, tá? Hoje nós estamos aqui em 20 voluntários. As pessoas se dedicam a isso aí, porque ó, voluntário não é fácil, vocês sabem. Então nós também convidamos, tá, as pessoas que querem participar do Conselho Comunitário de Segurança a nos procurar. É lá na CIAP, tá? Toda quarta-feira, terceira quarta-feira do mês, tem a nossa reunião. E a comunidade, empresários, comerciantes, estão convidados também para essa reunião. O evento, que começou nesta quinta-feira, deve seguir até o próximo domingo.